Amigos e amigas do meu canal, muito boa tarde a todos, chegando aí com mais um vídeo para vocês, pessoal. Bora saindo aqui do posto Sorriso. Vamos, meu povo. Bora pegar a estrada. Graças a Deus, veículo carregado. Agora é só pegar a estrada e acelerar. Horas 48 minutos, pessoal, 33 graus a temperatura. Estamos na BR-232 saindo do posto Sorriso aqui em Bonanza, né? Como vocês acompanharam aí, ontem à tarde eu fui pra lá. Anteontem eu fui, marquei a vez. Ontem eu fui, me apresentei pra carregamento. Carreguei na madrugada, né? Carreguei na madrugada. Agora vamos que vamos. Saiu a nota hoje, era 8 horas da manhã. Mas ali, né, eu não sei como é que aquele pessoal trabalha, tudo ao contrário, né? E quando começa colocar carro pra dentro pra carregar, é um negócio estranho, gente. Eles, em vez de colocar, vamos supor, coloca dois pra dentro e tira dois. Coloca dois e tira dois. Não. Se tem sete, oito carros pra entrar, enquanto não entrar os sete ou os oito carros, os que tá na fila pra sair tem que esperar, né? Aí, quando tá saindo, se tem cinco ou seis pra entrar, tem que esperar, né? Eu acho que tá errado. No meu ponto de vista, eu acredito que tinha que ser assim. Tem oito carros para entrar e tem dez carros para sair. Então faz assim. Entra dois, sai dois, entra dois, sai dois. Aí assim, desse jeito, ninguém fica muito tempo na fila, porque olha, eu fiquei de 8 horas, de 8h30 da manhã, né? Porque eu fui indo, quando chegou na minha vez de sair, ele falou assim: ó, vou botar os caminhões pra dentro agora, você aguarda aí, né? Saiu quatro caminhões na minha frente, e quando chegou na minha vez, ele falou que era pra mim aguardar, que ele ia colocar os caminhões pra dentro. Gente, ele colocou sete carretas pra dentro, e cada carreta demorava em torno aí de 25 a 30 minutos na balança. Nunca vi um negócio desse, gente. É, em torno de 25 a 30 minutos na balança. Resumindo, quando eu consegui sair, era meio-dia. Você tá doido, motorista. Mas vamos que vamos.
quando já estamos aí, né, rumado e direcionado aí para um destino, né? Estamos indo aí para o estado de São Paulo, viu? É, estamos indo para o Estadão Paulista. Thank you.
novo depois aí de quase 6 meses sem passar na região aqui, né? Estamos nós de volta aqui no Nordestão. Posto Arco-Íris, pessoal. Aqui também tem o posto Arco-Íris. Aqui na BR-232 sentido Agreste do Pernambuco, né? Sentido sertãozão do Pernambuco. Temperatura aqui em Pombos está na casa dos 34 graus. Olha lá, Serra das Russas. É. Vamos subir a Serra das Russas, meu povo. Rancho Burger. Serra das Russas a 1 km, Gravatá 14 km, Caruaru 66, Garanhuns 166 km.
retorno Recife, praia esquerda, Caruaru, siga em frente. Atenção, radar fixo, limite 110. Valeu, seu Pedro, início aqui, meu povo da Serra das Russas. Logo ali na frente, ó. Atenção, rodovia controlada por radar, Serras das Russas, trecho em aclive, extensão 8 km. 8 km de serra, pessoal. Nós vamos subir agora aqui. 8 km de serra. Serra das Russas, né? Pessoal, aqui tem a Serra das Russas e o nome dessa ponte que a gente vai passar aí na frente é Ponte Cascavel, BR-232, Ponte Cascavel.
acesso a 5 quilômetros aqui na Serra das Russas. Acabamos de passar aí a Ponte Cascavel na Serra das Russas. Jerusalém, Vale do Catimbau, siga adiante. Bolinho de bacalhau. Pacheco, a 400 metros. KM70, meu povo. Gravatá, 7 quilômetros.
Gravatar. A 400 metros, Maria Corretora a 6 quilômetros. Bezerros 21. Cruzilhada de São João 37, Caruaru, 52 quilômetros. Radar fixo, limite 60. Vila Ípica Resort, entrada, não tá entrando esse carro aqui, ó. Às direita. Acesso a Gravatar, segundo acesso a Gravatar, 2 quilômetros. Acesso a Gravatar a 100 metros. É esse acesso aqui, pessoal.
Caruaru. Siga em frente. Gravatá e Sairé, condomínio colonial, INN a 100 metros. Estamos no Nordeste, pessoal, sertão do Pernambuco, R232. Estamos passando aqui por Sairé ou Sairé. Condomínio Terra de Santa Fé, 5 quilômetros.
na pista. Bezerros, né? Retorno Gravatá para a esquerda. Bezerros a 1 km, Caruaru 32, São Caetano 50 km. Vassoureiro, Parque da Vaquejada e Cachoeira do Bonito. Siga em frente. Histórias de Bezerros. Atenção, radar fixo, limite 60.
erros é o palco do momento. Bonito, é isso mesmo. Pessoal, Bezerros também já ficou no retrovisor. Vamos em busca aí de Caruaru, né? Caruaru, São Caetano. Pessoal, bora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos do canal. Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.